Nós já estamos no mês de julho. Material. E desde o começo do ano a gente já te deu inúmeras provas que o Zouk Bomba toca aqui. Mas calma, a gente não cansa disso. Material. Esquentando o seu rádio com as melhores. Aqui tem o tempo todo. Garantindo a novidade e sem perder a mão. Só toca as torres. O som que a galera curte toca primeiro aqui na melhor. Ei, concorrência, pode tremer, que aqui é tudo nosso. Tudo nosso. Fazendo a festa e esquentando seu mês de julho. E sem trégua. Material extrativo. Avisa todo mundo. A novidade e o que tá bombando tá aqui. Na sua rádio favorita.